E aí, gente, tudo bom? Então, em um vídeo aí, um cabra aqui foi lá, eu tava fazendo a explicação de como fazer o reboco, e ele me deu uma piada. Hoje vou tentar ali para ver se ele me dá mais alguma explicação. E vamos tentar, né? Ninguém sabe. Bora lá. Pois é. Isso aqui ele rebocou hoje, ó. Já tá pronto, finalizado. E ele tá fazendo isso aqui agora com a outra parede da cozinha. Você vê, ele tá chapando a massa aqui agora. E ouvi falar, né, que ele chapa com as duas mãos. Pois é. E aí, amigo, você chapa com as duas mãos? Sim. É, pois é. Tá. Ele chapa com as duas mãos. Você vê que o reboco dele é perfeito, olha. Você poderia dar uma demonstração para nós? Sim, posso. É, aí. Mas e aí? Pode dar uma demonstração pra nós aí, pra mostrar pra galera como é feito o reboco. Chapando com duas colheres, duas mãos. Pode dar uma demonstração pra nós aí? Ué, já tô dando, não dá vendo? Eu tô com a tua mão. Ah, Não tá Maria. vendo, não? Cê é louco. Não dá certo de jeito. E essa camisinha rosa aí? Você tá com preconceito, hein? Não. Mas. Que tempo você tá passando aqui? Aí, gente, valeu. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, gente. Não tem jeito, não. Valeu. Inscreve no meu canal aí, viu? Valeu. Tchau.